Histórias Não Contadas. Episódio: A Comitiva do Príncipe Felden. A grama oscilava, dançante, sobre as campinas e colinas das terras baixas de Rohan. Planícies vastas e férteis se perdiam na vastidão. Pequenos amontoados de telhados, com cercados de madeira ao redor, algumas plantações e pequenos bosques de árvores plantadas para lenha podiam ser vistos ocasionalmente, mas nenhuma grande cidade ou vila maior. Era uma região de pequenas propriedades, onde camponeses viviam uma vida pacata e tranquila. O Entágua serpenteava longe, a leste, refletindo o sol do fim da manhã. A floresta de Fangorn e as montanhas nevoentas eram um borrão escuro na direção noroeste, e no sul, outro longo e grande borrão escuro se via ao longe. Era onde ficavam as Montanhas Brancas, com seus picos nevados e suas encostas arborizadas. Naquelas encostas ficavam quase todas as vilas, além da cidade do rei, Edoras, e a grande fortaleza de refúgio, chamada o Abismo de Helm. Este era o Westfold, a grande região entre o Entágua e os Vals. Uma menina, de uns 12 anos, juntava os galhos que sobraram do corte de lenha, enquanto via o pai e o irmão mais novo sumirem entre as árvores, com a carroça cheia de toras, indo em direção ao sítio que ficava mais à frente. Ela cantava uma antiga canção de cavaleiros, enquanto juntava galhos para mais um feixe. Dois, devidamente amarrados, já descansavam sob a sombra de uma das árvores. Onde o cavalo e o jinete, onde a trompa soar, onde o elmo e a malha, e o claro cabelo a voar, onde a mão sobre a harpa, e o rubro fogo a queimar, onde o semear e a colheita, e o alto trigo a brotar. Passará qual chuva no monte, passarão qual vento que a leva. Os dias descerão no oeste, além dos morros em treva. Quem buscará a fumaça da lenha morta queimando? Ou verá os anos fugazes desde o mar retornando? Já iria recomeçar a cantar quando os galhos caíram de suas mãos e ela saiu correndo e gritando em direção ao sítio mais à frente. A casa e o celeiro estavam em chamas. Aragorn via o sol surgir acima dos telhados, nascendo lentamente no leste. Estava parado numa das escadarias mais altas da cidade de Edoras, e numa das casas ao lado, Haled se despedia de Eve. Ela, há 3 anos atrás, numa noite quente de verão, depois de uma batalha na região dos Vals com alguns terrapardenses, aceitara entre lágrimas o pedido de casamento de um Hallet enfaixado na cabeça e com uma muleta debaixo do braço, pois tinha quase perdido a vida na batalha. Agora, Eve era sua esposa e carregava no colo o filho de 1 ano, que tinha os olhos do pai
e o sorriso da mãe. Cuide bem do príncipe, disse Eve carinhosa. O que sobra em coragem àquele menino lhe falta em prudência. Ele já tem 15 anos, Eve. Não é mais um menino, disse Hallet conciliador. Mas também não é um homem ainda. Virou-se para Aragorn. Confio que Thorongil do Norte trará o príncipe e a voz de volta, em segurança. Não quero mais elmos rachados e cabeças enfaixadas parando à minha porta em noites estreladas, Sr. Hallet. Uma foi o suficiente, brincou Eve. É uma visita real, Eve. Meu elmo voltará inteiro e provavelmente cheio de pó pela falta de uso em batalhas, disse Hallet. Que assim seja. Bendito seja o pó da terra, disse Eve e riu. Depois das despedidas, Aragorn e Hallet seguiram o caminho pavimentado, que seguia em rampas e escadarias até o Palácio Dourado. O rio corria tranquilo pelo canal ao lado. Subiram as escadas de pedra em meio à verde colina, enquanto ao lado, a água da nascente, que saía da pedra esculpida em forma de uma cabeça de cavalo, jorrava branca, com alguns tons dourados vindos do sol, que agora brilhava entronizado no céu limpo do leste. Os guardas os cumprimentaram com um meneio de cabeça e lhes deram passagem. A porta estava aberta e no seu interior a rainha Morwen se despedia de seu filho, junto às suas quatro filhas. A última era a pequena Thelwyn, de apenas 3 meses, que estava no colo da ama, envolvida em belas e quentes mantas brancas. Théoden tinha um apreço especial por Thelwyn, e anos mais tarde teria o mesmo apreço por seus 2 filhos, Elmer e Elwyn. Théoden acabava de dar um beijo na testa da bebê e se voltava ao pai, que chegava com o conselheiro que o acompanharia na viagem. Era sua primeira viagem oficial representando o rei. A comitiva seguiria para o Forte da Trombeta, e de lá, com o Senhor do Forte e sua comitiva, visitariam a região do Westfold. A Aragorn pôde ver Fëanor conversando com Théoden e o conselheiro, dando-lhe várias cartas no final da conversa, e abraçando o filho com o olhar de um pai feliz e orgulhoso. Um servo trouxe uma espada e um escudo, e os deu a Théoden. Logo teremos de lhe fazer um escudo maior, meu filho. Este tu já tens há vários anos, mas pensei que seria mais confortável para levar às costas. Mandei fazer uma correia de couro, disse o rei. Está bom para mim, meu pai, respondeu Théoden colocando o escudo, que trazia um cavalo correndo, branco sobre fundo verde, o emblema da casa de Eir. Muitos anos depois, o mesmo escudo iria ser dado pelo próprio Théoden a Gimli, filho de Gloin, antes de seguirem para a batalha no abismo de Helm. Fëanor falou separadamente com Aragorn e Hallet, que comandariam o pequeno grupo de soldados que acompanharia a comitiva do príncipe, dando-lhes as instruções que lhes caberia. Os dois acenaram afirmativamente com a cabeça, em resposta ao rei, e se abaixaram numa reverência. Aragorn percebia o quanto o rei e a rainha se esforçavam para serem bons e sábios. O rei de forma mais diplomática e branda, e a rainha mais austera e fria. Mas o coração de ambos estava em Gondor. E eram a responsabilidade e a honra que os mantinham firmes em Rohan. Théoden tinha o porte do pai, mas os olhos e cabelos da mãe. E seu coração não estava dividido como o de seus pais. Ele amava Rohan, seus cavalos, suas campinas, sua gente. Seu coração pertencia ao povo dos cavalos. Já passava do meio da manhã quando a comitiva atravessou o riacho de neve, e enquanto o rio seguia calmo rumo ao Entágua,
eles rumaram para o oeste, pela estrada norte-sul. Édora sumia atrás deles no meio das colinas e curvas do caminho, e à frente deles, a imensidão dos campos de Rohan se estendia como um tapete verde. O sol brilhou por todo aquele dia, deixando tanto cavalos como homens acalorados e cansados. Aragorn, Haled e os soldados já estavam acostumados às longas cavalgadas e intempéries do clima, sempre em excursões e perseguições pelas terras dos Rohirrim. No entanto, o conselheiro e os servos do príncipe não demonstravam a mesma resistência, e podia-se vê-los remexendo desconfortáveis em suas celas. O conselheiro enxugava o suor com seu lenço, e os servos usavam as mangas das túnicas. O príncipe, se estava sentindo algum desconforto, não demonstrava. Trotava de cabeça erguida, com sua espada à cintura e seu escudo preso às costas, olhando a paisagem com deleite e entusiasmo. Gostaria de fazer uma cavalgada rápida pelos campos, Haller, disse Felden no meio da comitiva. Sinto eles me chamarem para um galope. Está sentindo também, Leoth? Leoth era o cavalo de Felden, e seu nome significava a luz do dia. Ganhara-o de presente do pai aos 12 anos. Era um dos mais rápidos dos cavalos do rei. Felden cuidava dele com todo afinco desde então. Os Rohirrim tinham por seus cavalos o mesmo amor que os Númenóreanos tinham por seus navios. Pelo menos as histórias contavam assim. Famosos eram os imensos navios que haviam chegado a Belfalas vindos da Grande Ilha há muitos anos atrás. O sol já desce no oeste, Majestade, e tanto homens quanto cavalos estão fatigados da longa jornada, respondeu Haled. Permita-lhes descansar por esta noite, e amanhã, assim que a luz da aurora romper, poderemos correr antes do calor intenso vir sobre nós. Felden se entristeceu com a resposta, mas compreendeu e aceitou a fala de Haled. Amanhã, meu amigo, disse Felden para o seu cavalo, mas para si mesmo também, acariciando o pescoço do animal. Só um pouco mais de paciência, Léo. O cavalo ergueu a cabeça e relinchou como que concordando. Um homem se aproxima, disse Aragorn, seguindo na sela para ver melhor entre o terreno ondulado. Venha, cavalo, e cavalga rápido. É apenas um homem e estamos em campo aberto, podendo ver longe, mas fiquem a postos, cerquem a comitiva e fiquem em vigilância, ordenou Haller. Quando o homem chegou perto da comitiva, podia-se ver que era um camponês. Tinha manchas de sangue na roupa, que também estava chamuscada e queimada em muitos pontos. Sua pele também mostrava ferimentos e queimaduras. Desapeou do cavalo ao chegar, caindo em terra. Meu senhor, disse, se dirigindo a Haller num tom desesperado. Graça maior não poderia ter me sido concedida em encontrar-vos aqui. Nossa casa foi atacada por bárbaros das Terras Pardas. Queimaram tudo e levaram os cavalos, parte de nossa comida e minha mulher e meus filhos. Pensaram que tinham me matado e me jogaram no celeiro para queimar com ele, mas consegui escapar e cavalgo desde então à procura de ajuda. Lembra-se de quantos eram, meu bom homem? Perguntou Haller. Não sei dizer ao certo, mas em torno de 10 homens. Alguns estavam a pé, mas agora estão todos a cavalo. Só não conseguiram levar este. Mostrou o cavalo no qual havia vindo. Ele fugiu para o bosque e acabaram deixando-o para trás. Mas voltou a ouvir meus gritos de desespero. Acariciou o dorso do animal com a mão machucada e tremendo. Peguem água e tragam comida para esse homem, ordenou o príncipe aos seus servos. Façam-lhe os curativos necessários e possíveis também. Os servos desceram de seus cavalos, já abrindo as bolsas laterais à procura dos itens pedidos. Foi então que o homem reconheceu o príncipe pelas roupas que ele usava e se prostrou com dificuldade, sentindo muita dor.
Perdão, meu príncipe. Não sabia que aqui estavas. Minha angústia cegou-me os olhos. Théoden desceu do cavalo e se aproximou do homem. Hale desceu também, se colocando ao lado. O camponês parecia sincero, mas uma armadilha nunca era descartada. Os servos de Théoden ajudaram um homem a se pôr em pé. Um homem que acabou de perder tudo o que ama não precisa pedir perdão por esquecer reverências cerimoniais. Iremos ajudá-lo. Mas agora precisa sentar-te e ser fortalecido. Théoden se virou para Haller. O que sugere que façamos? Seguirei os bárbaros com parte dos meus homens. Vossa Majestade continua a jornada para o forte com o restante dos homens. Permita-me outra sugestão, comandante, disse Théoden. Mandemos um homem para o forte, o mais rápido. E nós seguiremos todos ao encalço dos bárbaros. Alguns soldados e o camponês o olharam surpresos e admirados. Haled, Aragorn e o conselheiro olharam preocupados e cautelosos. Por mais que o conselheiro e Haled tentassem convencer o príncipe do contrário, ele insistia em que fossem em número maior, pois teriam mais chance de vencer assim. Todos estavam a cavalo, e mesmo o conselheiro e os servos sabiam lutar. Em Rohan, até as mulheres sabiam. Haled e o conselheiro estavam divididos. Precisavam manter a segurança do príncipe, mas o número maior de homens também era necessário. Aragorn chamou os dois para mais longe do grupo e sugeriu que acatassem a sugestão do príncipe, mas que criassem uma estratégia de proteção e mantivessem o príncipe longe do ataque. Eu ficarei com ele, disse o conselheiro. E se algo der errado, levo-o para longe, mesmo a sua revelia. Sou mais alto e mais forte. Assim, escolheram o mais rápido dos soldados, e este saiu num galope apressado pela estrada a caminho do forte. O restante seguiu pelos campos, na direção que o camponês indicou. Cavalgaram rapidamente até o sítio, agora um monte de escombros e cinzas. O camponês olhava triste e desolado enquanto Aragorn examinava o chão. O rastro está nítido e fácil de rastrear. São descuidados e estão indo para o oeste, disse ele subindo no cavalo. Só torcermos para que não escolham seguir pelos lados pantanosos, mais próximos ao Entago. Vamos! Gritou Haller e todos saíram num galope urgente. Aragorn na frente como batedor. Cavalgaram por mais uma hora sob um céu sem nuvens e apinhado de estrelas. Depois tiveram que fazer uma parada de descanso, pois homens e cavalos estavam exaustos de cavalgar durante um dia inteiro e parte da noite. Comeram e beberam de forma improvisada, dando água também aos cavalos, que por um breve tempo pastaram sobre a turfa alta nas partes baixas das campinas. O camponês gemia de dor ocasionalmente, mas se mostrava firme. Apenas a morte o faria desistir de procurar sua família. Quando o descanso havia chegado ao fim, Aragorn saiu primeiro. Mais tarde, todos subiram em seus cavalos e seguiram na direção pela qual ele havia ido. Por várias vezes, paravam e o viam, à distância, descer do cavalo e deitar-se no chão, como que ouvindo. Depois levantava e dava sinal para o seguirem. A fama de rastreador de Thorongil já havia se espalhado por Rohan, e todos confiavam em suas habilidades para encontrar as mensagens que só a terra e o vento contavam. Foram mais 2 horas de cavalgada até terem o primeiro sinal visível de sua caça. Numa depressão, com um amontoado de rochas de um lado, uma linha tênue de fumaça subia. Aragorn desceu do cavalo e foi averiguar a pé. Voltou pouco tempo depois. Estão lá, como eu havia imaginado. Descuidados e despreocupados.
Não imaginam que alguém os esteja perseguindo. Contei 11 homens, mais a família do camponês. Os filhos estão abraçados à mãe, encostados nas rochas. 2 homens os vigiam de perto. Disse Aragorn para Haled, que era o único que havia descido da montaria. Estamos em número de 9 soldados. Disse Haled mais perto de Aragorn, para que apenas ele pudesse ouvir. Mandarei que o conselheiro e os servos fiquem com o príncipe. Temos Rohirrim suficientes para cuidarmos disso. Teremos que fazer um ataque surpresa e a pé, disse Aragorn. A parede de rochas não permite um cerco a cavalo como costumamos fazer. E temos que ser rápidos. Eles não podem chegar aos cavalos. Estão todos pastando no lado oposto à parede de rochas. Nós pegamos os mais fortes e os que vigiam a família primeiro, respondeu Haller. Protegê-la é nossa prioridade. Falarei com o conselheiro e o príncipe. Passe minhas ordens aos soldados e sigam para a depressão. Irei logo em seguida. Não ataquem sem mim. Aragorn assentiu com a cabeça e, saindo, chamou os soldados que desceram dos cavalos e se reuniram a ele. Por alguns minutos, Haller travou uma pequena batalha de argumentos com o jovem Felden, que insistia em participar da emboscada. Mas Haller foi irredutível, e como tinha o apoio do conselheiro, Felden teve que ceder. Os Rohirrim chegaram ao alto da depressão, rastejando e em silêncio. Os bárbaros conversavam e riam ao pé da fogueira lá embaixo, quando tudo aconteceu ao mesmo tempo. Os Rohirrim atacaram, sem um grito de aviso sequer. Haled seguiu direto para os 2 homens que vigiavam a família. Esta já gritava de pânico e terror, vendo os 2 homens investindo contra Haled de uma só vez. Aragorn alcançou 2 dos mais fortes que estavam perto da fogueira e também era atacado de 2 lados. Os outros soldados lutavam com o restante dos oponentes, mas 2 bárbaros conseguiram escapar dos Rohirrim e, arrancando os filhos dos braços da mãe desesperada, alcançaram os cavalos e saíram em disparada. Haled já tinha derrubado um dos atacantes, mas o outro ainda o impedia de pegar um cavalo e sair em perseguição dos fugitivos. Aragorn teve mais sorte e já havia derrubado os 2 que o atacavam. Correu para os cavalos quando viu Leos passar como um raio e Felden montado sobre ele, abaixado, rente ao dorso do animal para lhe dar mais velocidade. O conselheiro podia ser mais alto e mais forte, mas Felden era mais rápido. O cavalo de Aragorn chegou em seguida, sem montaria, atendendo ao chamado da batalha, como era comum aos cavalos daquele povo. Num salto, Aragorn já seguia abaixado, como Felden, em perseguição dele e dos bárbaros que haviam levado as crianças. Felden já enxergava o cavalo de um dos bárbaros, os cabelos da menina voando como uma bandeira agitada enquanto ela gritava e se debatia, tentando se libertar. Vel se emparelhou com o cavalo do bárbaro. O bárbaro empurrou Felden com uma mão forte e musculosa, enquanto segurava firme a menina com a outra. Felden se desequilibrou, quase caindo de sua montaria. Mas Leo, sem perder a velocidade, se inclinou o máximo que pôde junto com o príncipe, e este pôde voltar ao centro da cela. Felden não teve muito tempo para pensar, e num grito de comando para Leo, ele e o cavalo se jogaram de lado sobre o cavalo do bárbaro, fazendo-o oscilar no galope. Isto desequilibrou o bárbaro, que agora precisava segurar a menina, Felden e o seu cavalo. Foi este instante que o príncipe aproveitou, empurrando com os braços o bárbaro para puxar a menina para sua montaria. O bárbaro caiu do cavalo, rolando e levantando poeira, enquanto seu cavalo continuou correndo pela imensidão dos campos. Felden parou Leos com calma. A menina chorava e soluçava, aninhada em seus braços. Calma, criança. Está tudo bem agora, disse Felden, acariciando sua cabeça. O conselheiro e os servos podiam ser vistos ao longe, agora desacelerando o galope, percebendo que o príncipe estava bem. Dessa vez, foi a vez de Felden ver Aragorn passar como um raio por ele, seguido um pouco mais atrás por Haller. Não precisas te preocupar.
Aqueles homens trarão teu irmão de volta. Vou levar-te a teus pais. Disse Felden à menina. Depois acariciou o pescoço do cavalo. Bom trabalho, Elf. Bom trabalho. Fez o cavalo dar a volta e foi de encontro ao conselheiro e seus servos. Aragorn via um pequeno borrão escuro à frente. Um bosque se aproximava. E viu quando o bárbaro sumiu entre as primeiras árvores. Desacelerou um pouco o galope e entrou atrás dele, olhando o chão e arredores. Os cascos felizmente eram nítidos e ele pôde continuar com uma certa velocidade. No entanto, seria melhor se não o tivesse feito, pois teria visto o homem vindo em sua direção pelo seu lado direito. O bárbaro havia dado a volta mais à frente para surpreendê-lo. Mas o grito estrangulado do menino, mesmo com o bárbaro tapando sua boca, avisou Aragorn a tempo e ele conseguiu desviar, mas acabou caindo do cavalo no desvio. O bárbaro já se preparava para fugir quando Hallet chegou, e num golpe de seu escudo, ele não arriscou usar a espada por causa do menino, acertou nas costas do bárbaro, fazendo com que este se desequilibrasse, caindo e levando o menino junto. Hallet gritou para o menino, que entendeu a mensagem e aproveitou a desconcentração do bárbaro, correndo para Hallet, que desceu rapidamente do cavalo, pegando o menino no colo. O bárbaro já se levantava e vinha na direção dos dois, mas Aragorn parou entre o bárbaro e eles. Vá, leve o menino, eu cuido disso, gritou Aragorn para Hallet, que não questionou, subindo no cavalo com o menino e saindo em disparada. Acha que será tão fácil me vencer, invasor do norte? Confia tanto assim em suas habilidades? Quero ver se elas são tão boas sem estar com uma lança numa grande montaria. Disse o bárbaro e investiu contra Aragorn, que aparou 3 golpes fortes seguidos da espada do bárbaro com a sua. O homem era bem mais forte do que Aragorn, mas Aragorn era mais astuto. Sabia usar os pés e o corpo para se equilibrar e desviar os golpes. Assim, lâmina contra lâmina, golpe após golpe, Aragorn cansava seu adversário, que usava toda sua força em cada investida. Enquanto Aragorn aparava, desviava, numa dança que os sons do metal embalavam na noite. Quando Aragorn viu que o homem já estava cansado o suficiente, ele começou a atacar. Golpe após golpe, até lhe tirar a espada que caiu seca no chão cheio de folhas mortas. O homem estava de joelhos, tentando recuperar o fôlego. Anda, cavaleiro! Termine o serviço! Não vai me matar? Esbravejava o homem numa mistura de raiva e frustração. Não, disse Aragorn. Lhe darei a chance da escolha, como é o costume dos povos livres, que vós dizeis serem invasores e assassinos. Contai-me. Tua espada é bem forjada. Quem a deu a ti? Quem te mandou a estas terras para assassinar camponeses e levar suas mulheres e crianças? Tens a escolha de me contares e voltares à tua casa em liberdade. Ou podes pegar a tua espada e morreres ao usá-la novamente. Aragorn segurava sua espada ao lado do corpo com a mão e olhava o bárbaro nos olhos. Por um momento, o bárbaro olhou sem demonstrar qualquer emoção. Depois, num gesto rápido, pegou a espada e novamente investiu contra Aragorn com grande fúria e força. Mas dessa vez, Aragorn não hesitou. E num contragolpe certeiro, o atravessou. E o bárbaro caiu no chão, já sem vida. Aragorn tinha tido a esperança de que o homem tivesse feito uma escolha diferente. Mas assim, como os orques sempre faziam, o bárbaro escolhera a morte ao invés da rendição.
Aragorn voltou ao acampamento, trazendo pelas rédeas os dois cavalos que os bárbaros haviam usado para fugir. Como havia suspeitado, ao chegar lhe foi confirmado que eram os cavalos que tinham sido tirados do camponês. Este era abraçado pelos filhos e pela esposa em lágrimas. Depois de muitas reverências e agradecimentos por parte do camponês e sua família, reavivaram a fogueira e descansaram ali o restante da noite. Alguns dos soldados enterraram os corpos dos bárbaros, que, cercados e rendidos pelos Rohirrim, fizeram a mesma escolha que o bárbaro na floresta. Aragorn ponderava sobre isso enquanto olhava chamas crepitando na escuridão. Eles não eram simples bárbaros da Terra Parda. Alguém estava comandando aquela gente. Alguém astuto e inteligente, com uma força de comando que levava quem o ouvisse a cumprir todos os seus desígnios. Uma voz ardilosa e influente. A questão era, quem poderia ser ele? E quais eram seus intentos? Perdido nesses pensamentos, Aragorn adormeceu, encostado à parede de pedra. A luz da aurora mal havia chegado e a comitiva já seguia rumo ao forte novamente. A família do camponês ia com eles. Ficariam no forte até encontrarem um novo lar em alguma das vilas mais seguras e mais próximas das Montanhas Brancas. Mal podiam ver os contornos longínquos do desfiladeiro e um grupo de 30 cavaleiros já vinha em sua direção. Era o senhor do forte, com alguns de seus mais valentes homens, dois irmãos de Hallet entre eles. Ficaram de vigília aquela noite, prontos para ir em socorro da comitiva se algum pedido de ajuda viesse, pois essas foram as ordens que Hallet dera ao mensageiro. Após as saudações cerimoniais, Hallet informou o senhor do forte dos acontecimentos, deixando os detalhes para mais tarde. Um banquete seria oferecido ao príncipe naquela noite, e quando chegaram ao forte, o encontraram parecendo um formigueiro. Bandeiras verdes e brancas haviam sido espalhadas por todas as muralhas e escudos com o emblema de Eorl enfeitavam as paredes dos salões e pátio. No pátio externo, atrás da muralha, fogueiras queimavam a céu aberto, onde os assados estavam sendo preparados, e as tochas já estavam sendo acesas no meio das últimas luzes crepusculares. À noite, a música e os risos encheram o grande salão. O povo do forte se alegrava com a honra da presença real em suas moradas. O senhor do forte, o conselheiro e o príncipe Felden sentaram-se na mesa principal, no fundo do salão, sobre um patamar mais alto. Antes do banquete, como era de costume, Felden recebeu o cálice de vinho das mãos da filha do senhor do forte. Depois de brindar e beber, ele discursou. Naquele momento, ninguém diria que via um jovem rapaz de 15 anos. Felden falava como um rei. Sua voz era firme e suas palavras eram sábias. Um prenúncio do grande homem que ele viria a ser no futuro. Já era alta noite e a festa continuava, tanto no salão quanto nas áreas internas e externas do forte. Aragorn havia procurado um lugar mais tranquilo, longe da agitação. Estava sentado de lado, entre as ameias da muralha externa do forte. Olhava o céu, ainda muito estrelado, mas com pequenos farrapos de nuvens que se formavam no norte. Hallet chegou e lhe ofereceu um gole de seu odre de vinho. Não sei como vou contar isso a Eve sem que ela me bata 3 vezes antes de conseguir explicar. Aragorn e Hallet riram. E ainda nem começamos as viagens pelo Westfold, disse Aragorn também brincalhão. Ainda bem que teremos os homens do forte para nos acompanhar. Mais homens para controlar o príncipe. Riram mais uma vez e Hallet também se sentou de lado, na meia seguinte. Eve ficará orgulhosa do príncipe. E confesso que eu também estou.
É, ele será um bom rei, disse Aragorn e tomou um gole do odre. Assim, eles ficaram por um bom tempo, se revezando nos goles de vinho, olhando o desfiladeiro e os campos que se estendiam além, num silêncio contemplativo, próprio das boas amizades. Por fim, Halley falou. Ah, poderia ficar aqui até de manhã e ver a aurora chegando por sobre os paredões de rocha. Mas precisamos entrar. Meu pai já perguntou por ti umas 4 vezes. Creio que lembrou de mais algumas histórias que não lhe contou da última vez, disse Halley brincalhão. Aragorn sorriu, devolvendo o odre a Halley, e o seguiu em direção ao pátio interno.